hoje a gente está estreando o A Hora da Virada. E é que a gente vai conversar com mulheres incríveis que têm histórias de superação na vida profissional, na vida pessoal, na carreira, na saúde. Tá. E para estrear hoje, Sabrina Parlatore. Ai, tudo bem, lindona? Tudo ótimo, obrigada. Então, a Sabrina já fez um monte de coisa. Apresentadora de TV, DJ durante muito tempo. Eu lembro que os homens eram apaixonados por você na MTV, né? Foi uma musa de todos. Bom, apresentadora também. Apresenta eventos pra caramba. Canta divinamente. Outro dia a gente esteve juntas num programa do Décio Pitinini. Foi isso. E a Sabrina canta, gente, uma voz aveludada. No final ela vai dar uma canjinha aqui e depois eu vou colocar um pedacinho de um show dela no final da entrevista pra vocês verem que eu não tô mentindo, não. Ela canta muito. Bom, Sá, a gente se encontra, já se encontrou várias vezes no clube, inclusive, fazendo ginásticas duas ali, fazendo transporte e tal. E a minha primeira pergunta é: como é que você cuida do seu bem-estar? O que que te faz bem? Atividade física tá nesse quesito de te faz super bem? Ah, sem dúvida alguma. Desde criança, né, o meu pai incentivava a gente a praticar exercícios físicos, construir uma piscina em casa e um campo de futebol, era para nadar e era para correr em volta do campo, uma loucura. Ele era atleta, é, sempre nadou muito e sempre, né, dizendo pra gente, olha, muito bom praticar atividade física, fundamental pra saúde. Então eu sempre pratiquei. Você fez o que? Balé, essas coisas? Não. Eu nunca fiz balé. Eu queria muito, não sei porque, acabei nunca fazendo, mas eu fazia natação. Eu participava de campeonatos de natação na escola. Isso, morava na Inglaterra nessa época. Pequenininha, morei lá com os meus pais. E hoje em dia eu adoro yoga também. Pra mim é fundamental. Então eu faço um pouquinho de tudo: musculação, algum exercício aeróbico, ou transporte na academia, ou esteira, ou eu faço caminhadas no parque. Eu só não corro muito porque, não sei, eu não aguento correr muito. Uns 5 km no máximo já tô. Sei, esbaforido. Agora, nadar é uma coisa. Acho que depende muito do tipo físico mesmo da pessoa, né? O biotipo mesmo. O biotipo é... Às vezes você aguenta mais fazer uma coisa e não aguenta fazer outra, né? Então assim, nadar eu nado pra caramba. Agora, o esporte, a atividade física, você faz porque também pela estética, vamos dizer, você quer conservar essa coisa de ter um corpo legal, ou isso tá muito ligado, tem gente que faz muito exercício porque fala, ai, eu preciso liberar endorfina, eu preciso suar, né? Como é que é pra você? É por tudo. Eu acho, eu até sempre digo, gente, que bom que pra gente ficar bonita, a gente tem que emagrecer, porque a gente ganha saúde, né? Então as pessoas se estimulam muito mais a praticar atividade física, com o estímulo aí da estética, e realmente é um estímulo muito grande, e com isso adquirem saúde, né? É fundamental pra você manter suas taxas de colesterol boas, lógico, com uma alimentação balanceada também. Mas atividade física. Ai, Fabiana, eu tento, mas eu digo que eu não sou muito disciplinada. Eu precisaria ser. Porque eu gosto de comer tudo que é saudável, mas também eu adoro uma besteirinha. Mas mais pro doce ou mais pro salgado? Acho que mais pro doce. Ai, Jesus, tem que me controlar também. Doce é difícil, né? É difícil, é um vício. Mas tem que fazer a lei da compensação, né? Aí é isso. Já como um dia. No dia seguinte, vai lá, compensa, faz um pouquinho mais de dieta, só pra não acumular. E pra saúde também, porque depois que você engorda 5, 6, 7 quilos, fica mais difícil perder. Então eu falo, é melhor a gente correr atrás do prejuízo logo em seguida, né? Que inclusive você tá com a consciência pesada, porque depois você já esqueceu. Exatamente. Né? E principalmente depois dos 40 anos, assim, a dificuldade pra emagrecer é uma coisa louca. O metabolismo fica mais lento um pouco, né? Sim. Bom, numa dessas idas ao clube, onde eu encontro a Sabrina ali fazendo transporte, fazendo musculação e tal, a gente suando muito as duas, ela me contou que ela tava, alguns meses atrás, ela me contou que ela tava em tratamento, né, de um câncer. E a gente conversou e eu achei que ela tava com a cabeça muito boa, que ela tava muito bem. Não só fisicamente, mas achei que o emocional dela estava bem. Então,
várias perguntas para você sobre isso. A primeira, Sá, como que você descobriu isso? Foi num exame de rotina? Foi me tocando. Não é que eu nem tava fazendo o exame de toque que a gente costuma, né, durante o banho. Foi sem querer, eu tava passando a mão assim no colo, assistindo TV. E aí eu senti assim aqui, né, no seio esquerdo aqui em cima. Eu falei, meu Deus, o que é isso? Aí no dia seguinte. Era um carocinho. Era um carocinho. No dia seguinte já liguei pra médica, já fui fazer mamografia, ultrassom e aí biópsia. E em menos de uma semana eu tava com o diagnóstico, com o resultado na mão e. Mas assim, Fabiana, em nenhum momento eu fiquei assim, me lamentando, sabe, por que isso foi acontecer comigo, Não, eu fui bem racional, botei a cabeça no lugar. Primeiro eu perguntei pro médico, é grave, eu vou morrer, porque a gente não sabe, claro. Né, será que isso aqui é um estágio avançado? Você não tinha ninguém na tua família que tinha tido? Não, muito distante de mim. Entendi. Então, lógico, eu fiquei assustada, mas o médico falou, não, é um tumor inicial, isso dá pra saber pelo tamanho, então tem cura, tem tratamento, a gente, sabe, vai ver o que tem que fazer todos os exames e ver se vai precisar de quimioterapia, porque depende muito do tipo de tumor. Então foi assim, foi um susto. Foi um susto, né, foi um susto. Qual a primeira coisa que você fez quando você... saiu de lá com o resultado. Você chorou? Eu chorei. Eu chorei muito. O meu irmão foi me buscar no médico, eu tinha ido sozinha, minha mãe não tava viajando, ela nem sabia que eu tava passando por isso, que eu tinha descoberto esse caroço e nada. Aí meu irmão me pegou assim na porta do médico, eu desabei. Já fiz a cirurgia em menos de um mês. Fiz rápido. Ah. É lógico que antes eu fui ouvir outras opiniões médicas de mais dois mastologistas e acabei, enfim, ficando com o que eu mais me identifiquei, que tem muito isso, né, da gente se identificar com o médico. Com certeza, e é preciso, né? É preciso. Porque ele vai te apoiar o tempo inteiro ali, não só a doença, mas emocionalmente. Você precisa ter uma afinidade ali com o médico, né? Precisa. Então assim, eu nem sabia como eu voltaria da cirurgia, se eu ia estar com silicone ou não. Entendi. Porque se tirasse muito, ia ter que colocar uma prótese. Então eu já tinha escolhido prótese, tamanho, tudo. E foi muito legal porque depois da cirurgia o médico veio com o celular e ele falou, olha, eu tenho foto de como ficou, né? Você quer ver? Eu falei, quero, que eu tava enfaixada. Aí ele veio, me mostrou, eu fiquei tão tranquila, eu falei, ai, que bom, meu peito ficou igual. Como entrou, ele saiu esteticamente. Então isso foi, assim, psicologicamente, já comecei bem o tratamento, sabe? Então me ajudou muito. É porque são símbolos de feminilidade, né? Outro símbolo de feminilidade são os cabelos, por exemplo. Que muitas mulheres ficam muito chateadas quando é feito o tratamento e caem os cabelos. Você teve isso também? Pude contar, assim, tive a felicidade de contar com um aparelho que é super recente no Brasil, que é de resfriamento do couro cabeludo. Com isso, esse resfriamento provoca uma vasoconstrição e a química não consegue penetrar totalmente no couro cabeludo. E isso é feito durante a infusão da droga, porque que é justamente durante a infusão que a quimioterapia faz o estrago que tem que fazer nas células boas, né, de reprodução acelerada, como as do cabelo. Então, esse aparelho resfriando, ele ajuda muito. E na assim, queda, ou seja, você não tem tanta queda como se você não tivesse com isso. Isso é o quê? É uma touca? É uma touca. É uma touca de silicone bem aderida assim à cabeça, aí vem um capacete de neoprene que é ligado a um aparelho de resfriamento e fica ali aquela temperatura em 0 graus, mais ou menos. Isso enquanto você está tomando a quimioterapia. Exatamente. Agora não deve ser todo mundo que pode usar essa touca. Acho que não. Depende do remédio que você está tomando, da química que você está fazendo. Então, por exemplo, para quem está tratando leucemia, não pode usar. Uhum. Linfoma, não pode usar, porque tem a ver com corrente sanguínea, né? Enfim, não sei exatamente como funciona, mas a droga para esse tipo de câncer tem que ir até na cabeça, né? E mama não, mama é liberado, acho que ovário também, tem alguns tipos. Agora, não é eficaz para todo mundo, sabe? Então, assim... Mas para você funcionou? Para mim funcionou, eu perdi só, né, 30% do cabelo de forma homogênea, isso que é legal. Então não ficam falhas, ninguém percebe.
Lógico que eu, nossa, eu me sentia careca, assim, ai meu Deus, ficou ralinho. O cabelo ficou bem ralo, que caía muito. No banho era uma loucura que eu caía de cabelo. Como é que você cuidava da sua cabeça? Foi quando você começou a fazer yoga? Ou você já fazia? Você ia pra igreja rezar? Você conversava? O que, que você fazia? E eu acho que isso é muito bacana pra gente falar para as pessoas que estão atravessando isso também, a coisa do emocional, né, sabe? Porque eu vejo que a cabeça da gente é muito importante em qualquer tratamento, em qualquer coisa que a gente faça. Então eu queria saber como é que você cuidou da sua cabeça durante esse processo. Olha, acho que em primeiro lugar a coisa mais importante foi o carinho das pessoas, o carinho da família. Então, assim, minha mãe nem se fala, né? Porque pouca gente sabia, né? Pouca gente sabia. Sua família sabia, mas pouca gente. Pouca gente. Amigos mais próximos. E esse carinho, assim, é incrível. Não dá pra explicar, assim, como isso faz bem. Como te ajuda a enfrentar o tratamento, a doença. E não só a família e amigos, mas lá mesmo, assim, no lugar onde eu fazia a quimio, né? No caso, aqui em São Paulo, no CPO. Assim, enfermeiros preparadíssimos, então. Pessoas extremamente competentes, sensíveis. Você vê que são treinadas, né, para lidar com o paciente fragilizado. E tem um carinho, né? Eu sei que meu pai se tratou lá. Tem um carinho enorme pelas pessoas e pela família toda. Porque também, né, a família também precisa de um apoio. E uma coisa que a médica sempre dizia, assim, vai fazer coisas que te deem prazer. Você vai assim, tá afim de ficar em casa? Fica em casa, liga a TV, assiste TV a tarde inteira, você merece. Sessão da tarde, que a gente adorava e não podia, porque a gente estudava quando era criança. Isso. Sabe, me respeitei muito nesse período. Sim. Sabe, estresse longe de mim. Só fazia o que queria. Sabe, só pessoas negativas pra longe. Isso, longe. É, porque tem umas pessoas que aparecem, assim, com a nuvem preta na cabeça, né? Que só vem quando a gente tá doente, só vem contando história pior do que a nossa. Você fala, caramba, né? É, até aproveitando o gancho, né? Tem muita gente que não sabe lidar, né? Com esse tipo de informação e não tendo informação, acaba falando besteira, né, pra você. Então, era muito assim, às vezes eu contava pra alguém que eu encontrava, assim, em algum lugar na rua e tal, a pessoa, ai, mas o que você fez? Você não se cuidou? Você é muito estressada? Você tem alguma tristeza no coração? Assim, porque tipo, tem pessoas que ligam essa doença... A tristeza, a rancor, tem uma linha. E realmente tem isso, tem um fundo emocional também muito importante, né? Que envolve tudo isso. Só que assim, a pessoa não precisa chegar e falar isso pra você. É como se ela estivesse te culpando pelo que você teve. Então, assim, eu não fiz alguma coisa, por isso que eu tô com isso. Aham. Não é assim, gente. Não, e você, por exemplo, você faz os exames periodicamente, todos os anos. Uma vez por ano. Uma vez por ano. E isso foi, então, entre um ano e outro. Entre um ano e outro. A verdade, Fabiana, eu vou te contar que aconteceu um vacilo aí de um médico. Um ano antes, nos meus exames de rotina, eu tava numa transição de médicos e caí na mão de um ginecologista aí que vacilou. Porque no meu ultrassom de mama... Quando eu tava fazendo, a médica no laboratório falou, olha, tem um nódulozinho aí, já era ele, bem pequenininho, não se assusta, nada, mas eu indico uma biópsia, tá? Eu vou escrever aqui, indicando biópsia. Eu cheguei para esse médico, mostrei o resultado, ele falou, não é nada, porque na mamografia não deu. Olha como a gente tem que estar atento, porque às vezes num exame não dá, no outro dá. Na mamografia tinha dado BRADS 1 ou 2, sei lá o quê. E no ultrassom tinha dado BRADS 4, que já é um número pra você ficar atento e já ir atrás. E o médico falou, não, na mamografia tá tudo certo, então a gente daqui um tempo, sabe, controla. Tá. Quer dizer, foi um vacilo. Porque mostrando esse exame anterior pro neumastologista, por exemplo, ele falou, nossa, isso aqui já era pra ter feito biópsia. Ele já teria feito, já teria pego antes, né? Porque antes quanto ainda, antes melhor. É descoberto, é sempre melhor. É, né? Provavelmente eu não tivesse precisado de químio. Ah, é muito ruim, Fabiana, eu não vou aliviar. Não, assim, é ruim. É uma barra pesadíssima. Mas a gente tem que enfrentar. Isso que eu ia te perguntar. Qual foi a hora da virada?
disso tudo que você passou, enfim, esse baque, primeiro esse susto, depois a determinação e o foco de falar, sou eu, vou me cuidar, vou me tratar, não vou desistir, mas qual foi a hora da virada? Você teve algum insight? Você pensou em alguma coisa? Você teve alguma coisa assim que fez você realmente pegar firme a tua vida e dizer, não, é a hora da minha virada? Nada específico, Fabiana. Tá. Era assim, puxa vida, eu quero viver, eu quero aproveitar a vida. Trabalhei pra caramba, sabe assim, faz 25 anos que eu trabalho, que nem uma condenada. Eu quero aproveitar a vida, sim. Não, eu não aproveitei ainda tudo que eu tenho pra aproveitar. Muita coisa pra curtir ainda, muita coisa né? Eu quero, tá. Puxa vida, minha família, quero tá aí, vambora. Mas assim, e vem uma serenidade, uma calma, que eu não sei te explicar de onde. Sabe? Que me ajudou muito a encarar tudo isso. Me veio assim, não, gente, isso aconteceu comigo, é uma coisa que é minha, beleza. Sabe assim, por que não acontecer? Em nenhum momento eu me lamentei assim, ai, porque aconteceu comigo, eu não mereço, puxa vida, eu sou legal, eu sou bacana, eu me cuido. Porque muita gente se revolta nesse momento, fica assim muito, né? O que também é normal, não dá pra julgar lógico, ninguém, óbvio, claro, né? Claro. O que você acha que... Eu já conversei com várias mulheres sobre isso, várias amigas minhas e tal, e elas disseram que alguma coisa mudou na vida delas. Aí eu queria te perguntar se mudou alguma coisa na sua vida. Apesar de ser recente, né, e acho que as coisas estão ainda se transformando em mim, o que eu sinto é assim, eu tô mais calma diante da vida, assim, a gente tem uma ansiedade, né? Uhum, normal. Ai, meu Deus, isso tá, não tá acontecendo comigo. Tá no trabalho, vou pegar aquele trabalho. Uhum. Exatamente. Uhum. E aí você não aproveita, né? O momento, o presente. E eu tô sentindo assim, uma coisa que, sem querer, sabe? Vem, nossa, eu curto. Eu acordo de manhã, sabe? Eu olho o céu azul, ai, sabe? Me vem uma felicidade, sabe? Sabe, por isso, por estar viva, por estar me sentindo bem, olha só que gostoso que é ir ali no supermercado, levar meu cachorro para passear. Enfim, e fazer coisas simples, né? Simples. Uh-huh. Não que eu não desse valor a isso, eu sempre dei, mas é algo que, não sei, se aflora muito mais, sabe assim, nossa, eu vou viver o hoje, olha que dia gostoso, sabe, quero mais vezes minhas amigas, ter mais tempo para todo mundo, sabe. Você recebeu muito, carinho das pessoas, né? Muito carinho. Com essa história, Fabiana, toda, você recebeu muita, deve ter recebido, as pessoas te procuram muito, provavelmente, para dividir com você o momento delas, né? Isso tá sendo fabuloso, Fabiana. Isso pra mim é uma vitória, sabe? Porque no início eu não queria abrir essa história com todo mundo, até porque eu tava fragilizada. Eu não tinha forças pra falar, eu falava e chorava. E eu queria ter esse momento de privacidade, sabe? Assim, de ir pro meu tratamento. Sabe, em paz, ali, ficar na minha. Era um momento muito meu. E agora, passado tudo isso, fortalecida, tá sendo tão gostoso contar a minha experiência e receber o carinho das pessoas e saber que eu tô podendo ajudar de alguma forma as pessoas. Com certeza. E eu agradeço, assim, o seu convite também para poder falar para essas mulheres, né, que tem você como uma referência também de mulher que se cuida, que informa, que está sempre atualizada. E é um prazer estar aqui no seu espaço, podendo contar minha história. Uma honra, um prazer dividir isso com vocês. A gente espera realmente, de verdade, que isso tenha ajudado vocês de alguma maneira. E vamos embora, tamo junto, é como eu falo, tamo junto, vamos nessa, tamo junto. E a gente vai acabar super pra cima, leve, suave, como é a Sabrina. Eu vou pedir pra ela cantar pra gente aqui e depois eu vou colocar um clipe dela lindo, lindo, tá bom? Uhum. Então, um beijo pra vocês, até o próximo programa e vamos com a Sá, que vai cantar agora. Beijo, obrigada, gente. O que você vai cantar pra gente? Eu vou cantar uma música que é do Roberto Menescal, eu tive o prazer de conhecê-lo. E a gente fez uma música junto, eu fiz uma gravação com ele, e é uma composição dele, linda, né? Um dos criadores da Bossa Nova, e essa música é Você, manhã de tudo meu, você, que cedo entardeceu, você, de quem a vida eu sou, e sei, mas eu serei, você. Um beijo bom de sol, em cada tarde vã virá,
sorrindo de manhã. É.